Aí pessoal, o que acontece com essas motinhas? Popzinha aí, ó. Aí o que acontece? Come essa engrenagem, desgasta aqui os dentinhos dela, ela trava. Que na realidade aqui a bomba de óleo está travada, está até dando dificuldade para rodar. A corrente de comando fica nessa situação. Já estava, mesmo com a regulagem topada, já fica folgada. Para de lubrificar, partezinha de cima. O pistão colou aí no cilindro, né? Eu consegui destravar aqui. E o procedimento aqui é fazer a partezinha de cima, né? Fazer aí o reparo, retífica, pistão, retentor de válvula. Abrir o lado da embreagem,